Secretaria de Polícia do Senado Federal decidiu reforçar a segurança e adotar medidas rigorosas de acesso às dependências da casa depois dos atos de violência em Brasília e da prisão de um empresário que queria explodir um caminhão com combustível perto do aeroporto da capital federal. Vamos falar então com a nossa repórter Sabrina Pires, que está na redação do Jornal da Gazeta e tem os detalhes. Boa noite, Sabrina. Oi, Luciana, boa noite para você, para todo mundo. Bom, depois da Câmara anunciar então um esquema rigoroso para as dependências da casa, agora foi a vez do Senado anunciar também um esquema especial de segurança até o fim da posse do presidente eleito Lula. Então, a partir de agora, para entrar no prédio do Senado, todas as pessoas vão ter que passar por pórticos de raio-x e também passar por detectores de metal. Durante esse período, visitas também estão suspensas. Então, quem for ao Senado é ou para trabalhar ou para prestar serviço, colaborador. Então, servidores, funcionários terceirizados e prestadores de serviço. Agora, por exemplo, entregas de alimento ou embarque e desembarque de carros de aplicativo, isso só da área externa do Senado. Tudo isso do lado de fora. Longe, então as pessoas, por exemplo, que fizerem pedidos de alimentos vão ter que sair do prédio e buscar e depois voltar, tudo isso para garantir a segurança depois desses últimos acontecimentos. É isso, segurança reforçada em Brasília até o fim da posse do presidente eleito Lula. Voltamos ao estúdio. Obrigada.